Lançado em 1993, o primeiro satélite brasileiro completa hoje 19 anos em órbita o SCD-1 foi o primeiro satélite projetado, fabricado, testado e operado no Brasil. Foi desenvolvido pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE. O lançamento pelo foguete americano Pegasus em 1993 foi o início da operação do sistema de coleta de dados brasileiro, agora chamado de Sistema Nacional de Dados Ambientais. Ele retransmite informações ambientais como o nível de água em rios e represas, qualidade da água, pressão atmosférica e a temperatura do ar nos últimos 10 anos, o sistema tem monitorado até as regiões mais remotas do território brasileiro. Voando a uma velocidade de 27 mil quilômetros por hora, o SCD-1 leva aproximadamente uma hora e 40 minutos para concluir uma volta em torno da Terra. Ao completar 19 anos em órbita, o satélite concluiu 100.274 voltas ao redor da Terra e percorreu uma distância de 4 bilhões e meio de quilômetros, o que corresponde a 5910 viagens de ida e volta à lua